Tudo bem, pessoal? Hoje, comentários sobre Causeway Passagem, filme dirigido por Laila Neugbauer, uma produção da 8 On Fork, na metade desse ano de 2022 foi comprada pela Apple. Já está disponível, inclusive, no catálogo da Apple TV Plus, depois de uma rodagem em festivais entre setembro e outubro e de um lançamento limitado no cinema dos Estados Unidos. Dois pontos iniciais de destaque. Primeiro, interesse por conta da Jennifer Lawrence no filme. Como protagonista, um filme que dá muito espaço para ela também e que tem a sua personagem como principal. E um outro ponto é que a Laila Neugbauer é muito conhecida no teatro, premiada, tem uma grande reputação e agora apresenta o seu primeiro longa-metragem. Ela pretende fazer né, essa transição. Nesse ano nós estamos recebendo várias histórias íntimas, o que fecha para Causeway também, só que toma um outro rumo quando comparado a narrativas semelhantes quando nós levamos em conta o retorno da guerra, né? Porque esse trauma acaba sendo permanente. A pessoa que volta com uma grande dor, uma decepção, o luto permanente que precisa de terapia, independentemente da geração. É uma tradição do próprio cinema, até mesmo dos Estados Unidos seja para a Segunda Guerra, Coreia, Vietnã, Golfo, Iraque, Afeganistão, etc. Na esmagadora maioria desses casos, nós temos a tentativa de consolidar a partir da sétima arte uma questão que envolve a reconstrução simbólica da vida ou mesmo de tentar amenizar marcas do passado e o filme dirigido pela Laila Neugbauer, eu acho que se diferencia muito por tentar estabelecer uma ponte um tanto quanto estranha passado futuro o que torna causa em um drama muito íntimo voltado para dois personagens mas com uma rigidez que ela me impressionou e não de forma positiva, em vários momentos parece que para o filme não fugir do seu eixo de argumentação central, ele releva uma discussão importante sobre identidade, uma discussão importante sobre objetivo de vida, e ele gera o teu interesse não necessariamente pelo drama de dois personagens ou pela situação que dois personagens vivem, mas por omissões que acabam sendo pontuadas e aí resolvidas só no finalzinho. Lindsay, interpretada por Jennifer Lawrence. Volta do Afeganistão com uma lesão cerebral e traumas psicológicos. Ao tentar restabelecer sua vida, ela encontra o mecânico James, interpretado por Brian Tyree Henry, que perdeu uma perna em um acidente e que acaba criando um laço de amizade com ela. Então, na perspectiva de reconstrução, seguindo essa tradição, especialmente desde a década de 1940, no retorno à Segunda Guerra Mundial, você tem essa busca por uma vida normal, a tentativa de reintegração na sociedade. A partir dessa superação, quem sabe, com um relacionamento. Só que desde a introdução essas possibilidades acabam sendo descartadas, porque nós estamos tratando aqui de um caso curioso que envolve a Lindsay. Então, diálogos aparentemente de caráter secundário acabam se tornando vitais por informações oferecidas que aí lá no final do filme começam a fazer algum sentido. E a Noick Bauer dá muita importância para a análise do perfil da Lindsay e do James a partir do que eles deixaram para trás. Um elemento que eu considero problemático mesmo, pessoal, é que em vários momentos fica difícil desvincular a ideia de que a trama realmente só consegue avançar ao esconder informações básicas do público. E eu tô falando de informações básicas mesmo, tá? Quanto à análise do cenário externo que envolve um ambiente de guerra. Então, questões que deveriam ser oferecidas desde o começo que são omitidas. Isso me gerou uma estranheza muito grande, especialmente, porque lá no final, quando você vai. Saber de uma informação que seria uma informação preciosa, ela acaba tornando toda a introdução muito fraca e até algumas outras passagens dessa tentativa de vingulação da Lindsay com o James para lá de descartáveis. E aí eu me direciono muito para a atuação da Jennifer, que na minha opinião conseguiu trabalhar bem com esse perfil esquisito da Lindsay, até porque uma das dúvidas que surgem logo nos minutos iniciais é do porquê que ela quer reconstruir a sua vida a partir de algo que causou e ainda causa tanto mal e tantas marcas negativas. O que não me convence mesmo é essa omissão de informações que seriam importantes para a análise conjuntural da própria dor aplicada para dois personagens, na ideia de revelar e surpreender lá nos cinco minutos finais para que você tenha aquele impacto permanente que saia pensando da sessão buscando alguma aplicação. Eu entenderia perfeitamente o eixo de argumentação de causa e caso o trauma fosse tão dolorido que seria aquela memória difícil de você colocar para discussão, mas é isso que não é aplicado aqui por conta do próprio objetivo da personagem interpretada pela Jennifer Talvez pela sua própria carreira premiada no teatro, a diretora se sinta muito confortável com essa abordagem de diálogos francos, onde você tem aqui um grande destaque mesmo para a atuação do ator Brian Tyree Henry. Ele mostra esse desconforto constante e, para seu personagem, isso faz muito sentido por conta do que aconteceu no passado. A fotografia do Diego Garcia busca articular pequenos gestos que fazem a ligação da solidão com o aparente isolamento. Mas eu penso que necessitava também de algo a mais, um vínculo maior com a Lindsay. Parece mesmo que em momentos causa tenta se distanciar desse longa que busca pelo sentimentalismo puro para explorar uma abordagem típica de melodrama. E aí, em outras horas, ele quer estabelecer uma conexão quanto a um diálogo, sobre trauma, luto, terapia, só que fica no quase, como se fosse aquele grito preso na garganta. Eu penso que a produção ficou limitada em uma abordagem que fica entre uma microhistória nunca plenamente desenvolvida, já que o cenário externo ele acaba sendo colocado para consideração em alguns momentos, junto daquele traço de uma produção independente de baixo orçamento, que vai focar totalmente a sua atenção para uma personagem que seria a Lindsay. Só que essa ponte passado-futuro a partir de um outro relacionamento realmente não me chamou a atenção. Para Causeway, eu dou nota 6. Apesar de ser uma produção da Itony Fora, a Apple vem dando toda a visibilidade necessária para garantir o sucesso do filme nos Estados Unidos. Foi muito especulado na temporada de prêmios também, mas eu realmente não acredito que Causeway vai conseguir brigar com outros grandes nomes dessa temporada de 2022. Certo, pessoal? Muito obrigado pela atenção, até o próximo vídeo e tchau!